espada, que da foice fez espada. Há de ter na luz a história, há de ter na luz a história, uma página doirada, uma página doirada. Viva Maria da Ponte, com as pistolas na mão, com as pistolas na mão, para matar os cabrais, para matar os cabrais, que são falsos à nação, que são falsos à nação. Mulheres de grande valor, mulheres de grande valor, armadas de fuzil roca, armadas de fuzil roca, correram com regedor, correram com regedor. E essa mulher lá do Minho, essa mulher lá do Minho, que da foice fez espada, que da foice fez espada. Há de ter na luz a história, há de ter na luz a história, uma página doirada, uma página doirada. Para matar os cabrais, para matar os cabrais, que são falsos à nação, que são falsos à nação.